começando mais um vídeo aqui no canal, sejam muito bem-vindos, tá, gente? Então, são exatamente 10 horas e 5 minutos, né? Eu quero pedir desculpa a vocês, né, minha gente? Porque, assim, tem dias que os treinos vão tarde, muita gente gosta de treinar cedo, mas, infelizmente, algumas vezes eu só posso treinar à noite, como agora. Então, não tem como eu postar tão cedo, tá, minha gente? Então, já peço desculpa para vocês. E peço também que vocês compreendam, tá? Então, vou treinar agora às 10 horas e vou postar esse vídeo ainda hoje, porque amanhã é treino de glúteos, tá, gente? Então, quero compartilhar. Então, essa é a hora que tá dando pra mim alguns dias, tá, minha gente? Então, desculpa a vocês, né? Tem gente que gosta, como eu falei, de treinar cedo. Mas, enfim, eu não vivo ainda de YouTube, tenho um trabalho fixo, tá, minha gente? Então, não dá, porque eu tenho que entregar mercadoria, passo o dia aqui trabalhando e só me restou esse horário para treinar e gravar no dia de hoje, porque eu quero compartilhar, senão nem ia ter vídeo, tá, gente? Mas é isso. Um dia, quando eu estiver vivendo só aqui do canal, tá? Eu vou me programar e vai ter vídeo cedinho para vocês, tá bom, minha gente? Então, hoje eu vou me desafiar. Eu sei que são uns exercícios super difíceis, né? Mas quando a gente quer mudar, a gente precisa dar estímulos diferentes para o nosso corpo. E eu vou testar nada mais, nada menos que os treinos da Bruna Grifal, tá, minha gente? São treinos assim, muito pesados e de difíceis execuções, tá? Então eu vou tentar, espero que dê certo, que eu goste e que vocês também gostem. Então, minha gente, se vocês gostarem, ó, não esquece de deixar o seu joinha para me ajudar a continuar aqui nesse canal, tá? Comenta depois o que é que tu achou desse treino da Bruna Grifal, né, com o Lapa. Assim, eu fico assim, doida pra fazer, mas eu sei que eu vou ter dificuldade. Então, ignorem, minha gente, as execuções, tá bom? Mas eu vou tentar, vocês tentem aí também, né? A gente tem que se desafiar a tentar o novo. Eu vou fazer esse exercício aqui, ó. Nós vamos, tipo, fazer uma remada com um burpee, meio burpee, ó. Mais ou menos assim. Tá, gente? Esse vai ser o primeiro. O segundo vai ser esse daqui, ó, que a gente sempre faz aqui, só que é rápido, tá? Então, nós vamos fazer esse. E o outro do primeiro bloco, nós vamos ficar assim, ó. Ó. E tentar tocar aqui, ó. Tá? Vamos para o primeiro exercício. Um, dois, três, quatro. Oito, nove, dez. Gente, só vai 10 vezes, porque acaba trabalhando 20, né? Vamos lá, 20 deslocamentos laterais. Bora, um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Vocês terem noção, dois exercícios. O outro, 10 em cada perna. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minha gente, que foi isso? Top demais, já amei. Gente, olha. Trabalha muito cardio, eu nem marquei minhas calorias. Relaxa, respira, tem que respirar mesmo, viu? Porque sinceramente, bora lá. Nove, dez. Ai, senhor, pior que tem que fazer rápido. Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito, dez. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, ai, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Caraca, mano. Meu Deus. Ai, ai. Respira, porque o bicho tá pegando aqui. Eu acho que nós vamos fazer quatro séries, porque é rápido. Tá. Vamos lá, terceira série. Ou só três, né, gente? Melhor só três séries, muito puxado. Bora. Um. Dois. Três. Nove. Eita. Ai, dez. Vinte, eu nem aguento nem na China. Bora. Deslocamento rápido. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove.
10, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10. Tô pra morrer. Ai. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, ai, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, socorro. Vamos para o segundo bloco. Ai, ai, tá até com medo. Gente, soa muito. Olha como eu tô ofegante. Minhas calorias não tá marcando. Enfim, né? Deixa eu dizer a vocês como vai ser o próximo. Nós vamos. Esse eu não sei se eu vou saber, não, mas eu vou tentar. Nós vamos deitar, ó. Levantar. E um, dois. Tentar tocar aqui, ó. Três, quatro, tá? Pra o abdômen. O outro vai ser esse aqui, ó. Polichinelo, que elas fazem muito, tá? Pra perder gordura localizada. E o outro vai ser esse aqui. Esse eu acho que vai estar mais simples do que o primeiro. Ó. Só assim. Recuo alternado. Aí eu vou pegar uma cargazinha ali pra. Se quiser pegar uma carga também, deixa eu pegar logo. Treino estouro, tá, minha gente? Vamos lá. Vamos tentar fazer esse abdominal 20 repetições, tá? Bora. Começou. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, eu não sei queimar muito o abdômen, mas eu acho que trabalha. Polichinelo, nós vamos fazer 50, tá? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 35, 6, 37, 8, 9, 40, 42, 43, 45, 47, 49, 50. Recuo alternado. Vamos lá. Bora. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
3 foi mais tranquilo, né? Vamos lá. Abdominal. Bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cansa, viu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, ai. Polichinelos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rápido. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recuo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, os treinos do lado são as execuções rápidas, que é para queimar bastante gordura. Vamos lá para a última série desse bloco. Esse aqui eu nem sei se eu tô fazendo certo, mas vamos, né? Sei que eu tô cansada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caraca. Bora, chinelo. Bora lá, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Recuo. É pra moer. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. É rápido. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Caraca, mano. Tu é doido. Deixa eu ver o tempo. Vinte e um minutinhos de treino.
E a gente já tá como? Pingando. Vamos para terceiro bloco. Esse também é legalzinho, eu acho, né? A gente só sabe quando tá fazendo. Tô quase sem ar. Ó, o primeiro desse bloco vai ser assim: agacha, cruza, agacha, cruza. Elas fazem muito esse, a Bruna Grifal, tá? O outro vai ser no chão, assim, ó. Ó, um, dois, três, tá? E o outro vinha com rotação, porque ele pega bastante, 20 repetições. Ó, só assim, ó. Deixa eu baixar aqui meu chão, porque isso aqui é muito feio nas minhas pernas. Vocês ficam vendo aí, feio minhas pernas, né? Vamos lá, ó. Só assim, gente, isso pega tanto o abdômen e a cintura, então a gente troca. Vamos lá? O primeiro agacha e cruza, 20 repetições. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, é rápido. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pro chão. 10 em cada pé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prancha, rotação de quadril. 10 de cada lado. Bora. E vai dar 20, né, gente? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. E cruza, os treinos delas são rápidos, então vamos tentar fazer rápido pra gente queimar bastante calorias. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pro chão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá. Mais 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai. Falta uma rodada, uma série. E a gente vai para o desafio final, né, dos nossos treinos, que eu sempre coloco. Então, olha, como eu falo, eu peço desculpa pra vocês, tá? Mas, tipo, no dia de hoje mesmo eu não ia colocar vídeo, mas eu vou colocar ainda hoje, tá? Não importa a hora, porque amanhã já é o de glúteos. Então, eu peço que vocês me compreendam, tá, gente? Um dia, quando eu viver do YouTube, 5 horas da manhã vai ter treino novo todo dia pra vocês. Com fé em Jesus, eu já vejo isso, tá bom? Num cantinho bem bonitinho. Bora lá. Última série. O suor escorrendo e eu engolindo, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, rota o tronco, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, não beba água porque fico incomodando. Puxão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, meu Deus, bora. Vamos lá. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos o nosso desafio final ainda. Tá? Deixa eu ver como tá o tempo. Qualquer coisa, eu faço um desafio bem bacana. Trinta e um. Vamos lá. Para o nosso desafio, nós vamos fazer 20 agachamentos estrela seguidos de 100 prancha em 3 vezes. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prancha, conta de 1 até 100. Eu vou contar aqui e eu vou dizer começou e terminou. Aí vocês param igual comigo.
Meu Deus. Minha gente, o que, que é isso? Respira. Respira. E vamos lá. Mais 20. Ai, deixa eu tá grudando. É o suor. Tá coçando. Ai, meu Deus. Tá coçando tudo. Cadê a bunda? Mas não, estamos lutando pra isso, né? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Alegria. 4, bora. 5, 6. Calcanhar no chão. 7, 8, 9, 10. Braço. Começou. Respira. Terminou. Meu Deus. Ai, Senhor. Ai, eu morri. Qualquer dia desses. Pelo menos nós morre. Tentando chegar no shape, né? Bora, gente. Mais 20 e a gente finaliza. E sempre prancha. Sempre, na verdade, a gente acaba contando mais rápido, né? E acaba roubando. Tô simplesmente derretendo. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos caprichar, gente. É o último. Bora. Vamos lá. Começou. Meu Deus, que
treino foi esse, senhor. Ai. Gente, esse foi o treino, tá? Nossa senhora, espero que vocês tenham gostado. Ó. Vou deixar um treino aqui. Que eu fiz com galão de água, de pernas e curtas, minha gente. Esse foi o treino, tá? Faça. Então, não tem equipamento. Procura um galão. Até no lixo acha. Tá? Esses galões de limpeza. Esse treino aqui, ó. Top. Pega demais o glúteo, frita. E as pernas treinam. Então, ó, clica aqui. E vai fazer, ó. Engrossar a perna. Levantar popô. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Assiste o vídeo do início ao fim. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Que no caso é amanhã, se Deus quiser.